quero ser a tua voz, anunciar a salvação. Glória ao Senhor Jesus Cristo. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Boa noite a todos os ouvintes da Rádio Sirte, não se esquecendo também dos membros da Igreja Salvação de todas as nações. Sol da Justiça, aqui vos fala o vosso amado pastor Edmo Carlos Tomás, da Igreja Salvação de todas as nações. Este é o programa da inteira responsabilidade desta igreja, que tem por líder o apóstolo Marcelino Mário Bento. O tempo está cumprido e o reino de Deus se manifestou na terra. Glória ao Senhor Jesus Cristo, para desmascarar a mentira, para desfazer as obras do diabo, para a honra e a glória daquele que vive para sempre, que está sentado no trono. Eis aí a voz do apóstolo Marcelino Mário Bento. Vamos a mais uma mensagem, uma pregação, uma gravação. Hoje eu trago a mensagem, glória a Deus, o combate espiritual. Talvez você disse combate espiritual? Muitos até dizem, esse homem só fala de guerra. Sim, há uma guerra que se faz no mundo do espírito. E a igreja desconhece não somente a própria guerra, assim como as leis dessa guerra. Há um combate que se faz no mundo do espírito. A Bíblia nos mostra que Jesus Cristo nos deixou no meio dos lobos, nós, a igreja. Eis que eu vos envio no meio dos lobos, e ele nos aconselha para sermos prudentes. Aleluia. E simples, acima de tudo. Então, uma guerra que se faz. O apóstolo Paulo, no livro de Efésios, você pode ler comigo, você que tem a Bíblia aí na tua casa ou não sei onde. A Bíblia diz no livro de Efésios 6, capítulo número 10, no demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade, nos lugares celestiais. Ouvistes? Precisamos nos fortalecer no Senhor. Sim, porque temos uma guerra para fazer. E você pode até dizer, não, mas Jesus já fez a guerra. Jesus, é isso, é o engano da falsa religião. Que Jesus já fez a guerra e nós não precisamos fazer a guerra. Quero te dizer alguma coisa. Aquele que fez a guerra morreu na cruz. E o que ele falou a respeito do seu seguidor? Aquele que quiser vir após mim, negue-se a si mesmo e tome a sua cruz e siga-me. Então, se você não precisa fazer a guerra, por que ele te manda você tomar a cruz aonde ele morreu? E a cruz não é outro lugar, senão o lugar da morte. A cruz é infâmia, a cruz é vitupério, é desonra, é desprezo. Há uma guerra para se fazer. Fomos enviados no mundo onde tem lobos, onde tem feras. Fomos enviados para anunciar, para testemunhar Jesus Cristo no mundo dominado por Satanás. O mundo jaz no maligno. Precisamos fazer um bom combate. O apóstolo Paulo foi um grande guerreiro do Senhor na terra. E quando terminou a sua missão, ele diz assim: fiz um bom combate, terminei a minha carreira e guardei a fé. Agora a coroa está a ser preparada para mim. Ouviu? E você? E todos os cristãos são militares ou militantes do Senhor. Todos pertencemos à milícia de Jesus. Cada um segundo o ministério que Deus lhe concedeu. Cada um segundo o dom que Deus lhe concedeu. Todos somos guerreiros, somos militares, somos do exército do Senhor. O Senhor tem 12 exércitos, o exército celestial e o exército da terra. Juntos, quer o exército celestial e o exército da terra, estamos marchando para destruirmos as hostes espirituais da maldade. Estamos marchando para destruir as fortalezas de Satanás. Jesus venceu tudo, sujeitou os principados, derrotou Lúcifer, antiga serpente, mas os deixou ativos e não inativos, os deixou vivos para serem destruídos pela igreja. Por isso a Bíblia diz que o Deus de paz esmagará Satanás debaixo dos nossos pés. Nossos quais? A igreja, os filhos de Deus.
Nós temos que fazer um combate. O mundo é dominado pelos príncipes das trevas. O mundo é dominado pelos principados e potestades. O mundo é dominado pelas hostes espirituais da maldade. Assim como Deus tem o exército celestial e o exército da terra, Satanás tem o exército dos demônios, ou então dos anjos caídos, e dos feiticeiros, que são homens que trabalham a seu serviço. 12 exércitos guerreando contra o reino de Deus. O reino de Deus, aleluia, o rei é Jesus e nós somos do seu exército. E o reino das trevas, Satanás é o rei e também tem os seus exércitos. Não te esqueças que a Bíblia, no livro de Gênesis, disse Deus que eu porei inimizade entre a tua semente, falava a serpente, e a semente da mulher. Existem duas sementes que estão na terra em guerra, a semente de Satanás e a semente da mulher. Sim, quero te dizer, é um conflito. Se a igreja não se levantar para fazer essa guerra, a igreja vai perder a guerra. Sim, o Senhor nos armou, o Senhor não nos deixou desarmados, nos preparou, nos armou, nos deu as suas fortalezas e toda a armadura de Deus e nos enviou para nós despojarmos o inimigo. Mas ninguém vai despojar o inimigo se primeiro não maniatar o inimigo. Jesus disse, ninguém entrará na casa do valente e vai repartir os seus bens se primeiro não maniatar o valente. Qual valente? Satanás e os seus agentes, são os valentes do inferno. Nós também somos valentes, então valente contra valente. Mas o mais forte é que ganhará a batalha. Por isso Jesus disse, só sendo mais forte é que se poderá repartir os despojos do valente, maniatando-o. Mas a igreja perdeu a batalha diante de Satanás e os seus agentes. A igreja se tornou escrava. A igreja está a mendigar. Eu não estou a falar mendigância financeira. A igreja está a mendigar em tudo, porque os poderes das trevas estão em alta e a igreja não conseguiu despojar os princípios. Por que é que não há avivamento na terra? Por que é que as nações não estão avivadas? Sabe por quê? Paulo está a dizer, não teremos que lutar contra a carne. Mas a igreja está lutando contra a carne, um contra o outro. Não, está a dizer, temos que lutar contra os principados. Olha as hierarquias satânicas dos exércitos celestiais de Satanás, ou que atuam nos lugares celestiais. Principados, potestades, príncipes das trevas e hostes espirituais da maldade. Todos atuando nas regiões celestiais. Muitos pensam que os poderes das trevas estão no inferno. Tem uns que estão no inferno, mas os guerreiros de Satanás, as forças especiais de Satanás não estão embaixo, nem na terra. Estão nas regiões celestiais. Por que que estão nas regiões celestiais? Sabe que o homem não receberá nada se não lhe for dado do alto. Estão lá para guerrear, para impedir que a igreja vença. Estão lá para impedir o movimento dos anjos. Vai lá no livro de Daniel, vai encontrar o anjo que ficou impedido de vir abençoar Daniel. 21 dias ficou com os príncipes da Pérsia. Quem eram os príncipes da Pérsia? Eram os principados, os príncipes que dominavam aquele reino da Pérsia. Sim, e o anjo disse, ninguém pode ir com aquele senão o vosso príncipe, Miguel. Só Miguel, está a ouvir? Nem qualquer anjo ataca os principados. O povo anjo disse que só Miguel, o vosso príncipe. E Miguel é arcanjo. Sim, os arcanjos são anjos poderosos, potentes, especialistas nas batalhas espirituais. E Miguel é o líder deles, o arcanjo Miguel. Ouvistes? Há um combate e a igreja precisa se preparar para essa guerra. Tem que entrar na guerra para despojar, para destruir os poderes das trevas. Não haverá avivamento, avivamentos, claro, sem a vitória no mundo do Espírito. Não haverá despojo e o avivamento tem que ser um despojo da igreja. Deveríamos despojar isso. Sim, não há, os céus não vão se abrir se nós não rompermos aqueles que fecharam os céus. Estão lá nos lugares tenebrosos. Há um combate para se fazer. E essa guerra tem as suas regras. O apóstolo Paulo fala, todo aquele que luta de tudo deve se abster. Ouviste? Você entra na guerra amando as coisas, a vida. Você perderá a guerra. Deve se abster de tudo. Sim, assim também os nossos inimigos se abstêm de tudo. E Paulo disse, eles, aleluia, se preparam, eles vão para a guerra para alcançarem a coroa corruptível. Mas nós entramos para alcançar uma coroa incorruptível. Quero eles como nós, somos guerreiros, opostos. Sim, todo aquele que luta de tudo deve se abster. O apóstolo Paulo disse que ninguém é alistado para esta milícia e agradará aquele que o alistou se primeiro não renunciar ao mundo. Se você amar o mundo, se você andar atrás de recompensas desse mundo, você não vai agradar aquele que te alistou. Por isso Jesus falou, temos que tomar a cruz, temos que renunciar às nossas vidas, temos que aborrecer tudo e todos para nós fazermos um bom combate e vencermos esta guerra. Os principados estão lá nas regiões celestiais. As potestades, os príncipes das trevas e as hostes espirituais estão lá. E eles não sairão com cursos bíblicos, não serão expulsos com seminários e conferências, não serão expulsos com teologias, com aulas, sim, com conversa do quintal. Serão expulsos
com uma guerra verdadeira. E as armas da nossa milícia não são fracas, mas sim poderosas em Cristo Jesus. E eu quero te dizer, as armas estão lá dispostas na Bíblia. Não vamos vencer essa guerra se não tomarmos as armas da nossa milícia. Sim, temos que tomar a palavra de Deus, glória a Deus, que é a espada do Espírito. Temos que tomar, glória a Deus, o escudo da fé, aleluia. Temos que tomar a couraça da justiça, que é viver em santidade, andar no temor do Senhor. Temos que tomar o capacete da salvação. Você já está salvo para entrar nessa guerra? Há pessoas que nem estão salvas que querem entrar na guerra. Você vai ficar preso, vão te maniatar. Sim, você tem que ter a couraça da justiça, o capacete da salvação, o escudo da fé, a espada do Espírito, que é a palavra de Deus sobre a tua boca. Glória a Jesus. E colocar, louvado seja Deus, nos teus pés os sapatos de fogo para se preparar para partir para a batalha. E depois, tornai a levantar as vossas mãos cansadas, os vossos joelhos conjuntados, com uma vida de oração, orando sempre, com todo tipo de oração e súplica no Espírito. Quanto tempo você ora para você destruir o poder das trevas? Quanto tempo? A igreja ora 10 minutos e querem ter vitória no mundo do Espírito. Não haverá vitória no mundo físico se primeiro não vencermos no mundo espiritual. O mundo físico é o reflexo do que aconteceu no mundo espiritual. Sim, se você vencer no mundo espírito, as vitórias se manifestarão no mundo físico. É preciso viver uma vida de oração. Quanto tempo os pastores, ministros, eu ouço as pessoas estão a falar do avivamento, estão à espera do avivamento. Não haverá avivamento sem primeiro eles vencer. E para eles vencer, tem que ser mais valente do que eles. Mais valente, eles também oram. Quer dizer, nós temos que orar mais do que eles. Nós temos que jejuar mais do que eles. Nós temos que renunciar às nossas vidas mais do que eles. Mas eles o fazem para Satanás e nós o fizemos para Deus. Sim, uma vida de oração. Hoje a igreja está fria, morna, por isso as doutrinas falsas foram introduzidas encobertamente, as heresias dentro da igreja. Por quê? Porque não há vitória, não se venceu os poderes das trevas. A igreja continua a lutar com os espíritos imundos da terra, com os escorpiões da terra. Não, Jesus nos mandou não somente para pisarmos os escorpiões, mas também as serpentes, viu? Escorpiões são os poderes que atuam na terra. E as serpentes são os príncipes que atuam nas regiões celestiais. Mas a igreja continua a lutar com os espíritos imundos, continua a lutar com a pomba gira, continua a lutar com o espírito antiprogresso, com o demônio trancarrão. Não! A nossa guerra, esses aqui tem que ser pisados. Temos que avançar e romper os príncipes das trevas. São generais de Satanás, são anjos caídos, príncipes, potestades, poderes que atuam nos lugares celestiais, com uma vida de oração, com joelhos desconjuntados. Sim, em jejuns permanentes. E assim nós vamos avançar. Vamos tomar o controle dos territórios que eles dominavam. Quando eles fugirem, quando eles abandonarem aqueles territórios, então nós vamos repartir o seu despojo. As almas, sim, glória a Jesus Cristo, não virão para nós, mas para Cristo. Não vão encher as nossas igrejas, mas vivendo uma vida mundana, sem libertação, sem Deus, sem esperança. Virão libertos e salvos, conhecerão a Deus e entrarão na mesma milícia e marcharão para controlar outros territórios. Há um território para se controlar. Há territórios para se tomar o controle, igreja. A igreja tem que avançar, mas a igreja não está avançando. A igreja está parada, festejando com maratonas e festas. A igreja está festejando com as conferências e congressos e não sei outras coisas. Não, não é isso. Temos que avançar. Pedro, o grande guerreiro, foi convidado a ir repartir ou então distribuir os bens lá na mesa. E ele disse que não convém que a gente deixe esse importante serviço e vamos servir as mesas. Mas escolhem irmãos, aleluia, de boa reputação entre vocês que farão isso. E nós vamos permanecer no ministério da palavra e no ministério da oração, então e na oração. Mas a igreja hoje só permanece no ministério da palavra e não na oração. A palavra só vai surtir efeito, ou então a palavra na nossa boca só será verdade, como disse a mulher que, da viúva da Serepta, se nós estivermos revestidos de toda a armadura de Deus, com o poder do Espírito, e falaremos, e as pessoas sentirão o impacto, haverá conversões, libertação, cura, mas se não houver isso, é mentira, podemos falar muito. Hoje, esse é o século, a igreja do século XXI tem muito conhecimento, muitos livros, doutores. Sim, doutor divindade em todo tipo, em todo lugar. Mas olha, o poder é escasso. Estamos pobres nisto. Isso é um poder, não há conversões. Isso é um poder, não há vitória. E o poder não vem, senão, glória a Deus, com a cruz nas costas.
com uma vida de sacrifício, da renúncia, da abstinência, avançando para despojar os poderes das trevas, os principados da ira que controlam este século. A Bíblia diz que Jesus despojou os principados e as potestades e os expôs publicamente e deles triunfou em si mesmo. Com que vida? Será que Jesus o despojou vivendo uma vida de maratonas e festas? Uma vida de renúncia, de submissão à vontade do Pai, de sacrifícios. Jesus esteve nos desertos orando, passava a noite em oração, passava dias em oração. Sim, e assim conseguiu subjugar os príncipes das trevas, conseguiu pisar na cabeça da antiga serpente, feriu, glória a Deus, a serpente antiga e nos resgatou das maldições. E agora a igreja foi deixada para tomar o controle dos territórios que esses inimigos foram vencidos e ainda controlam. E nós temos que avançar. Há um combate para se fazer. Há uma guerra. E essa guerra é mais real do que a guerra física. Esta é a verdadeira guerra. A guerra no mundo do Espírito. Mas a igreja não entrou na guerra. Sim, se a igreja não vencer, eles continuarão a reinar. E para vencer tem que entrar na guerra. Entrar na guerra com a renúncia. Sim. Fazer aquilo que Deus manda, com a cruz, renunciando à própria vida, vendo uma vida de oração, 10 minutos de oração, 5 minutos não chega. Sim, os grandes avivamentos se manifestaram na terra quando os homens oraram. Ouviste? Quando os homens oraram e houve um impacto na terra. Charles Finney e outros guerreiros que passaram na terra, Jonathan Eduardo, eram homens de oração. Mas a igreja hoje não ora. A igreja só prega, prega, prega. Prega e ora pouco. E quais são os resultados? Nada. E se confundem e se enganam com os falsos resultados, com igrejas lotadas, sim, com festas, não. Isso não é avivamento, isso não é salvação. Esse mundo todo está indo para o inferno dentro da igreja. Sim, mas se nós lutarmos com esses poderes e os vencermos, então nós vamos despojar os bens que eles controlavam. Mas têm que ser maniatados. Com uma vida de oração. 10 minutos não chega para vencer os príncipes das trevas. É preciso passar horas e horas de oração. Tem que suar a camisola, ministro. Quanto tempo você ora para subir no altar? Hein? Ou você está fazendo o que falava o Ben-Hin? Ben-Hin dizia que ele não precisa orar. Ele estava assistindo a sua televisão e saiu da sala e subiu no altar e levantou as mãos e todos caíram. É isso? É mentira de Satanás. Isso é poder dos demônios operando mentirosamente, falsamente. Não, tem que dobrar o joelho. Tem que orar. Joelho desconjuntado, mãos cansadas. Orar e orar e orar e orar e orar. E depois você vai entregar vida aos mortos. E os mortos vão receber vida e vão ressuscitar. Mas se não houver isso, seremos ódios religiosos, sepulturas caiadas. Sim, paredes branqueadas. E não teremos resultados. E o diabo Satanás continuará a vencer, a fazer e desfazer. Olha o que, que o Senhor me mostrou um dia. Eu tive uma visão. E eu vi Satanás olhando para o céu e ele blasfemava contra Jesus. E ele dizia, Jesus, tua morte na cruz foi em vão, porque o teu povo odeia a cruz. E ele disse, Jesus, eu vou te mostrar os meus, como eles amam a minha cruz. Como que os meus olhos se abriram e mostrou-me homens se consagrando a Satanás. Uns vivendo nas matas, nas catatumbas. Homens fechados dentro das casas. Dias e dias e dias e jejuando para Satanás. Homens de joelho, orando para Satanás, falando em línguas de Satanás. Dias e dias. Joelhos sangrentos estavam lá a buscar o poder do diabo. Mas a igreja é uma igreja preguiçosa. E dizem, Jesus já fez tudo. Controla todos os pregadores que pregam isso, que não precisa mais disso, porque Jesus já fez. Controla as suas igrejas. Controla os líderes. Controla os ministros. Igrejas mundanas. E eles próprios mundanos. Só que eles são inteligentes. Eles esconderam a vida mundana para não criar escândalo. Vivem surdina, na escondida. Vivem se prostituindo, se escondendo. Bebem, roubam, mentem. Sim. E o povo? É só olhar para o povo que eles pregam. Nunca se convertem. Por quê? Porque eles não venceram os poderes das trevas. Se até os espíritos imundos da terra não foram vencidos pela igreja, como é que venceríamos os príncipes das trevas? É impossível. Sem o sacrifício, sem a cruz, os maiores homens de Deus que existiram na terra, desde o primórdio, do princípio,
foram homens de sacrifício, são homens que renunciaram tudo, homens que viveram em ações com Deus, andaram com Deus, sacrificaram sua juventude, suas vidas e receberam o dinamite de Deus, triunfaram, pisaram, andaram em cima de demônios, esmagaram principados e potestades, sujeitaram os poderes das trevas e foram respeitados. Hoje, como Paulo, até as suas epístolas, ganha almas para o céu. Por quê? Paulo foi tão odiado e é odiado até hoje por Satanás, por aquilo que ele fez. Aonde colocaram a Basílica de São Pedro, onde colocaram lá o altar, o maior altar da idolatria do mundo no Vaticano, é onde foi enterrado o apóstolo Paulo. É a profanação, é o ódio, é a ira, é a mágoa. E Satanás tem lutado para que ninguém tome esse ofício. E quando Satanás blasfemava contra Jesus, dizendo que os deles sacrificavam, crucificaram as suas vidas por ele, mas os de Jesus odiavam a cruz, como pode? Nós estamos dormindo. Como pode? Eles estão sacrificando. Ouvistes? Eu vi isso. Eu vi. Então, igreja, levantem-se. Tomem o controle das nações através de uma guerra espiritual. Em nome de Jesus. Que na paz o Senhor abençoe. Aí o pastor, glória a Jesus, o Edmo Carlos, apacenta o rebanho que o Senhor te entregou na igreja, aleluia, de Moçambique, na província de Tete. Glória ao Senhor Jesus, amém. Esta é que é a verdadeira mensagem da cruz, que nos levará à salvação das nossas almas. Não as mentiras, heresias, palavras persuasivas de sabedorias de homens, consolos humanos, falsas promessas dos filhos do diabo que respondem por pastores, mentirosos, vagabundos, que não têm nada conhecimento de Deus, falsas promessas que é para a glória deles, a confusão deles, bêbados, sumáticos e falsos. Então, meus irmãos, despertem. Eles são lobos devoradores, mentirosos, adúlteros e fornicadores. Por isso eles não têm nada de Deus. Não têm nada de Deus. Não há nada de Deus neles. Eles são mentirosos, vagabundos. Alguém diga, mas isso é evangelho? Sim, é evangelho. Tem que desmascarar aqueles que estão a levar o povo ao inferno. O Senhor Jesus Cristo, quando veio, eles encontrou essa geração. Essa geração. Por isso ele chamou-os de raças de víbora. O profeta João Batista lhe chamou de raças de víboras. Através de uma pessoa só, que é um falso, que se responde para o pastor, você imagina quantas pessoas que ele está a levar ao inferno? Tem que ser desmascarados. Tem que ser desmascarados. Eles são condutores cegos. O povo não está a descobrir Deus porque eles não falam o que Deus quer para com este povo. Eles não falam a verdade, eles só falam que nós vamos curar, nós temos a solução, nós podemos e podemos te ajudar. Qual é ajudar? Ajudar tem que fazer descobrir e ver aquele que não vê. E o povo não vê, não vê os problemas, o povo não vê aquilo que lhes leva a essa destruição, a essa ruína que eles estão passando. O povo está doente e a doença é espiritual. Aquele que tem a visão, que responde que ter visão, devia mostrar o povo. Só por eles serem cegos, se beneficiam dos problemas do povo e depois eles usurpam esse povo. Através dos problemas deles que eles passam, eles lhes roubam. Vem na igreja, e quando vem na igreja, não há outra coisa senão for de estar um envelope para que encham dinheiro lá. Estipulam o valor. Uma pessoa que já passou por vários lugares, por essas dificuldades, eles dão mais outro envelope, dizendo que a solução está aqui. Qual é aqui? Deus quer vida. Deus não quer isso. E vida não é dinheiro. Vida é entrega pessoal da pessoa. Se entregar, confiar a Deus. E largar o pecado. Eles não falam isso porque eles também são pecadores. Condutores cegos, filhos do diabo. Por isso tem que ser desmascarados. Porque o Senhor Jesus Cristo veio morrer por este povo. O Senhor Jesus gastou seu sangue por este povo. Eles vieram através do sofrimento deste povo e o povo está a sofrer por causa do pecado que eles têm cometido. E eles não falam que vocês estão a sofrer devido ao pecado. Porque todo esse sofrimento que está a haver no mundo é devido ao pecado que eles cometem. Em vez de se arrepender, de falar que se arrependam-se dos vossos pecados, então eles falam que nós vamos te curar. Em outras palavras, pode pecar, pode fazer o que for.
nós vamos aproveitar contigo mesmo através desse teu problema, nós vamos comer contigo. Eles não falam a verdade que o povo descubra, para que o povo não venha e suceder aquilo que acontece com eles. Não falam. Claro que eles não falam porque eles também são outros. Eles também são doentes. Eles também sofrem por vícios. Eles também têm essas doenças de gastrites, miomas. Eles também estão afetados por HIV. Eles também estão endemoniados. Por isso eles se beneficiam de outros. Só que eles se desfiguraram como ovelhas. Respondem por pastores. Tem igrejas e você se deixa levar com essas mensagens fabulosas que mexe contigo. No final de tudo não há solução. São mentirosos, são vagabundos, são viciados, eles são parciais. Eles não querem você. Eles querem o teu dinheiro. Eles nunca te amam. Eles preferem até amar o teu sexo, mas nunca a tua alma para a salvação dela, pois eles também já estão condenados. São mentirosos. Eles são corruptos. Eles são muito mais até do que você. Se você talvez descobrisse a verdade, você até andaria na justiça. Eles sabem a verdade, mas não andam nela. Não amam esse Deus. Amar a Deus e guardar a sua palavra. Eles não guardam a palavra de Deus. Porque se eles guardassem a palavra de Deus, não poderiam agir da maneira que eles têm agido. São mentirosos. Por isso, meus irmãos, despertem. Mulunganyo mofuna kuna mizano kula na mulunga mwa. Palibe mulungu, baboliboli, bambavu mbaka mboa, akubira nzina la Jesus Kristo, kufambizana na gazo, na gazo, negatiru nzina la Jesus Kristo, kubira wantu nzina la Jesus Kristo, kuchita mabasa ensi ya pezi, kutewera wantu, na njira ya kufuna kufudza makaride wantu, kufudzisa mabanja wantu, nzina la Jesus Kristo, wantu wakusea kudziwa, akutewera wantu wama kufuna kwa esa utimbabu sali mshadidi kumbaka mboa. Palibe pindu lomu mkubire senandu pa moyo wanu wabla wangu. Tawani, chokani nyumba za uzimu ngazimwezi, pindu palibe. Mununalini pindu kupenda pemba, nena pangono poka mununalini. Munga ishtetani nyongo shipo jumpa nisigalini. Napona mizika. Mbaka mboa. Palibe shoma kujuisani mafala shadidi ya mwa. Palibe mafala shadidi, mulungu mbabao lini. Angarakala mulungu mbabao. Amua mulungu ya angada ateweza jumwe ya mulungu ya mfune mwa angada kujuisani mwa mungada chira kutuweza jumwe ya mkuzani jumwe mulungu. Wa amba uza kutamua kujuisani mwa mwa. Koma pa chadidi ya mwa kujuisani lini. Chadidi nchishi. Zifunikana kutimwe mkungule mabaseanu ya pezi. Mchisinta makaridi mchiteweza jumwe mulungu afuna. Koma sikuti nyumba imwe ya uzimu ya akambua. Nyumba yumwe mulungu afuna kutimwe mkare. Yumwe imba juisida mawantu mafala chadidi. Zifunika kutimwe mchite. Musinte makalidwe. Picha zinsene mambatenda, zinsene zimboneka moyo wa muntu pa. Kazinji. Ni bzakuipa tumomba shita. Magunga, upombo, ufiti, kunyoza wantu, njiru, utofu, mabasa nsene apezi, kusakula lwa na nzanu, umbava. Mabasa nsene apezi, ndiyo kuchilisa rimo mukaletene pai. Iwa amba kuzanini zimwebzi. Kungulani. Sintani makalidwe munona pindu la kupemba pa dziku la pansi. Moyo wa kusakula mala ndiyo mungu afuna kupasani mwebo. Zinango zomu mfune mwepu zinzabira ni mbuyo. Chikulu zomu mungu wa mfuna nkutu mwepu mkale wanawachi. Wana wa mulungu, zensene zomu mungu msa wanawachi. Musa ya kutambira zomu mungu msaache, imwepu ndimwelini wanawachi. Mungada kala wanawachi wa mulungu, mungada kalina tsakatenda, mungada kalina mpisha zensene zomu kukumanika na zosi. Chipo mungada kalina azo. Penu zingadabwera kuti pala ubunopomu wanu mwepo. Zensene zomu msa mulungu zikafuna kuhoneka bzimu zikipa mpala upomu ubunopomu. Wana mulungu kutakule muzimu akwanisi kutandiza mwanzo wake na experience. Mas eles não vos fala toda essas coisas porque também eles são mentirosos. Eles querem aproveitar o mundo porque eles sabem depois daqui não tem mais outra coisa que lhes espera, se não for a condenação. São mentirosos. Fujam nessas cadeias diabólicas que respondem por igreja. Eles vos prenderam e vocês pensam que estão a subir por enquanto estão a descer. Fujam nessas cadeias diabólicas. Que Deus abençoe. Em nome do Senhor Jesus Cristo Nazareno. Amém. Todas as terças-feiras, quintas-feiras e sábado estaremos aqui às 19h30. Todas as terças, quintas e sábado estaremos aqui na rádio, neste programa. Que Deus abençoe. Estamos localizados no bairro Mateus Sassamutemba. O meu contacto do pastor Edmo Carlos Tomás está aí, 84034-8404. Repito o meu contacto, 84034-8404. O meu contato da Movid é 86-84-57-268. O meu contato da Movid é 86-84-57-268.
84 57 268. Contacto do pastor Moyo, 85 55 41 211. Repito, 85 55 41 211. Da Movitel, 87 33 041 68, 87 33 041 68. Que Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus. Siga-nos no Facebook ou YouTube, no canal A Voz que Clama no Deserto. Deus abençoe em nome de Jesus. Pastor Edmo Carlos Tomás, despede. Deus abençoe. Boa noite em nome de Jesus. Amém. Quero ser a voz.